Que bancada? Oi, gente. Em 90 segundos tu não faz nenhum miojo, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar ATP, pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você ir bem no Enem tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com humana, só sei que nada sei, mas sei que saí da vida e pra história eu entrei. Se o clima é esquenta e tua caneta falhou, fica tranquilo, a espera dela dilatou com calor. Eu sou flúor com oxigênio, dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin poderia imaginar. Se tinha uma pedra no caminho, pode crer que eu já chutei absoluto no rap. Eu nasci pra ser rei, criei uma sociedade aos modelos de Durkheim. O mecanismo dela própria é que diz pra onde vai a inspiração. Thomas Edison dizia: é 1% e o restante o trabalho que faz. Então senta o rabo aí que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. Eu não compreendo, pero não puedo hacer. É só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz no fundo da alma. Esse é o tópico frasão, ainda tem argumentação. E a resposta pra você eu deixei na conclusão. Se tá nervoso, se acalma pra mandar bem. E se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Com.br, você bem preparado pro Enem. Chega aí, se inscreve. Diretor, pelo amor de Deus, todo dia a mesma coisa. Fala aí, galera, fala aí, pessoal de casa, como vocês estão? Estão com saudade de mim? Com toda certeza, não me vem desde a semana passada. E eu também estou morrendo de saudade de vocês. Hoje é aquela aulinha que eu sei que você precisa. Aquela aulinha que eu sei que se você não tiver, não vai ser só no Enem, que você não vai se dar bem, você não vai se dar bem na sua vida. Então, Rômulo, fala pra gente o que que essa aulinha vai ser importante pra esse pessoal de casa. Diz aí, pode ser. Olá, galera de casa, boa noite pra todo mundo, sejam bem-vindos à nossa aula. Hoje o assunto é valor da conjunção conectivos. Trata-se de um dos nossos encontros mais importantes, trata-se esta de uma das nossas aulas mais importantes. Esse assunto é importante quando aparece no edital interpretação do texto, esse assunto é importante quando aparece no edital classe de palavras, esse assunto é importante quando cai na prova período composto, esse assunto é importante para que você melhore a sua produção textual. Tô falando, ou seja, rapaz, tô falando. Não há como fazer uma prova de língua portuguesa hoje competentemente desconhecendo o assunto valor da conjunção. Mamute, posso seguir? E aí? Vamos lá, Rômulo. Vambora. Ok, ok. No passo a passo, para nós relembrarmos, nós temos as orações com valor semântico, as coordenadas e as subordinadas, as conjunções coordenativas e as conjunções subordinativas. Alguém aí de casa se lembra? Galera, já tá baixando material para acompanhar tudo bonitinho, sem aquele desespero do copia, do anota? Anota, rabisca, agora já com material na mão ou visualizando. Vem com o titio. No passo a passo, quando a gente fala de orações coordenadas, nós temos a aditiva, adversativa, conclusiva, explicativa e alternativa. 5. Quando a gente fala em subordinada adverbial, nós vamos lidar com a temporal, a causal, a final, a concessiva, a condicional, a consecutiva, a proporcional e mais algumas outras. Ora, nós não vamos tratar hoje daquelas que não são agasalhadas pela NGB. Por exemplo, as locativas. Isso não vai aparecer hoje aqui. A nossa dificuldade, ou melhor, a nossa preocupação com a sua dificuldade é voltada, sobretudo, para o valor semântico dos conectivos. Então, venham com o titio. Comprou uma nova calça e pagará em prestações. De casa, quem se lembra? Este aqui, nós vamos marcar conjunção
aditiva. Professor, por que que é conjunção aditiva? Porque ela expressa um caráter de naturalidade entre a primeira e a segunda declaração que apareceu no enunciado. Se eu quebro a naturalidade, se eu digo comprou uma nova calça, continua andando de calça velha. Existe uma oposição. Qual seria o mais adequado a usar-se a ideia de oposição? Comprou uma nova calça, mas continua de roupa velha ou de calça velha. Quando eu marco naturalidade, eu estou diante da aditiva. Quando eu marco oposição, o valor semântico é de conjunção adversativa. Então, vem com o titio. Partiu pela manhã, contudo chegou atrasado. Contudo equivale a mais, porém, entretanto, no entanto, todavia. Portanto, esse contudo vai dar conta de uma conjunção adversativa. E por que adversativa, professor? Porque ela materializa no texto uma ideia de oposição ou contraste. E mas hoje, para brigar com essa tecnologia, vai ser difícil, hein? Oposição ou contraste. Continuando aí com o titio. A levada criança, ora gritava no portão, ora chutava o muro. Eu tenho aqui um conectivo com valor de alternância. Professor, o que é a conjunção alternativa? É aquela que dá a ideia de exclusão. Atenção, titio. Se eu digo assim, olha, Vasco ou Flamengo será o campeão do torneio. Será. Por que esse verbo está no singular? Porque um será ou outro será. Esse outro está dando ideia de exclusão. Agora, se eu digo assim, olha, Vasco ou Flamengo são times cariocas. Este ou não está excluindo. Então, ele sai da conjunção de alternativa, aquela que exclui, e já vem para a ideia de adição. Então, muita atenção, essa relação ou, ora, ora, quer, vai encerrar para a gente uma ideia alternativa. E você vai colocar entre parênteses no seu caderno, exclusão. Foi ou não foi? Posso seguir? Estamos juntos? No passo a passo. As primeiras são só revisão. Então, nós vamos ter uma de cada sem repetir. Até 14. Comigo. Nunca faltou, então nunca foi descontado. Nunca faltou, logo nunca foi descontado. Portanto, nunca foi descontado. A conjunção conclusiva, em geral, traz o pressuposto de algo já esperado. Comeu muito, não sente mais fome. Isso não é óbvio? Então eu digo que comeu muito, logo, portanto, dessa forma, não sente mais fome. Continuando, já falamos sobre aditiva, adversativa, estamos aqui na conclusiva. Com o titio, compre outro lanche porque eu já acabei com este. Atenção, titio. Porque equivale a pois. Apareceu pois, porque, visto que, já que, dado que, pode fazer o seu esqueminha. Se antes do pois houver uma ordem ou uma suposição, se eu estiver diante de uma ordem ou de uma suposição, ordem ou suposição na primeira, eu estou diante de uma explicação na segunda, conjunção explicativa. Agora, se antes do pois eu não tiver uma ordem, tampouco uma suposição, ou seja, se antes do pois você perceber estar diante de um fato, você deixa de acreditar na explicativa e marca na hora da prova o quê? Causal. Candidato Enem, você que está em casa, acorda, espicha o olho, arregala e volta para cá. Veja, titio, compre outro lanche. Isso aqui é um fato? Não. Isso aqui é uma suposição? Não. Isso aqui é uma ordem. Se eu tenho ordem na primeira, eu tenho uma explicação na segunda. Agora, se eu digo, sua mulher não voltou porque estava com outro. Aqui sim, sua mulher não voltou é um
fato. E o outro é corno, mas não interessa. Então, na verdade, se eu tenho fato na primeira, eu estou diante de uma causa na segunda. Sim ou não? A cornitude é normal. Quem não foi, quem não é, já foi ou será. Quem não é, não sabe. Não é isso? Não sabe, né? Quem não é corno, não é feliz. Olha aí. Vamos lá, então, com o titio. Vamos lá, então. Mesmo que se esforce, não consegue me superar. Eu tenho uma quebra de expectativa, eu tenho uma oposição usando o verbo em subjuntivo. Na verdade, eu estou diante aqui de uma conjunção concessiva. A concessão é aquela exceção, é aquela quebra de expectativa, é aquilo que vai de encontro ao esperado. Então, não consegue me superar. E se esforça, eu tenho uma quebra da validade do algo esperado, eu estou diante de uma conjunção de concessão. Com titio. Caso você não tenha bebido, poderá dirigir até a casa. Quer dizer, se não tiver bebido, eu estou diante de uma hipótese, eu estou diante de uma realização ou não de algo. Esta realização ou não hipotética é o que nós chamamos de condição. Esse caso na prova vai aparecer como conjunção condicional. Com titio. Nós nos assustamos quando você chegou. Nós nos assustamos assim que você chegou. Nós nos assustamos tão logo você chegou. Qualquer conectivo que substitua o quando, mantendo a ideia de tempo, nós vamos marcar na prova como conjunção temporal. Foi ou não foi? Posso seguir? Tudo ok? Continuando aí, vamos ao próximo. Sua mãe falou tanto no meu ouvido que eu desisti de me casar com você. Adeus. Veja aí. Apareceu essa estrutura de tão que, tanto que, tamanho que, apresentando uma consequência, eu estou diante da conjunção consecutiva. A conjunção consecutiva, ela expressa a consequência do fato ao qual está relacionado. Eu posso dizer assim, olha, comeu muito e passou mal. Existe causa e consequência? Sim, mas eu tenho o e como conjunção aditiva. Agora, se eu digo que ela comeu tanto que passou mal, apareceu tão que, tamanho que, eu estou diante de uma consequência marcada. Então eu digo que se trata de uma consecutiva. Posso seguir? Fomos à igreja com o propósito de acabar com o batizado. Equivale a para acabar com o batizado. Que espírito de porco, cidadão, né? Ah, ué, a fim de acabar com o batizado. Hoje a coisa está meio catastrófica. Já foi fim de casamento, fim do batizado. Cornitude, a coisa, né? Já está assim, mas vai melhorar. Assim. Vamos lá, então. Então, apareceu para com o propósito de a fim de, demonstrei a finalidade, eu vou marcar na prova que o valor é final. A conjunção final da ideia de finalidade. Aqui, como acaba com D e o D é preposição, isso vai ser uma locução prepositiva com ideia de finalidade. Repetindo, locução prepositiva com ideia de finalidade. Vem, titio. À medida que se preocupava, mais trabalho o filho dava. À medida que se preocupava, mais trabalho o filho dava. À medida que, a proporção que, quanto mais, a oração subordinada adverbial proporcional, proporcional, ela estabelece uma espécie de balança entre si e o fato. Quanto mais esta ação acontece, mais a outra se desenrola também. Posso prosseguir? Já cheguei a 12, a partir da 14 a gente termina a série das não repetidas. Até a 14 o objetivo é você lembrar de cada uma das classificações. Pega o titio. Tomamos todos os remédios, segundo indicou o doutor. Quer dizer,
conforme indicou o doutor, consoante indicou o doutor. Na verdade, eu tenho uma ação que está acontecendo em acordo com outra ação. Aquela conjunção que estabelece uma relação de concordância, uma relação de conformidade, é aquela que vai mandar você na prova marcar conformativa. A conjunção conformativa assinala uma ação que prevê o fato ou concorda com o fato. Última da sequência, hein? 14. O bêbado ria mais do que genro em enterro de sogra. Olha aí, Mamute, você disse que eu só estava falando coisa ruim, falei de uma coisa boa. Enterro de olha sogra, aí, que alegria. Enterro de sogra. Vamos lá então, titio. Apareceu esse mais do que, esse menos do que, esse tanto quanto. Ora, eu estou comparando. Então nós vamos dizer aqui que estamos diante de uma conjunção o quê? Comparativa. Foi ou não foi? Então, nós já passamos por 14 classificações. Nós temos aqui 5 coordenadas e 9 subordinadas. Já apresentei todas a vocês. A partir de agora, nós vamos ver as pegadinhas, as estranhas e os bizus. Mamute, manda daí. Romulindo, meu amor. Diga aí. Estamos nessa aula de sucesso aqui, mas eu quero que o pessoal de casa interaja mais. Está muito fraco. Muito fraco por enquanto. Só o João Pedro Raj falando que perdeu a última aula, mas está aqui hoje para conferir o Titio Rômulo dando o seu show. Obrigado, João Pedro. E a Letícia Marques, sempre aqui com a gente. Não perde uma aula, essa garota. Não perde uma aula, essa garota. Todo dia ela está aqui. Perguntando. Professor, boa noite. O tanto que não pode ser considerado intensidade? Ok? Vamos lá então com o Titi. O que acontece? Quando eu digo, não tem tanto que aqui não, né? Tinha tanto que antes. Quando eu uso, por exemplo, ela comeu tanto, vou botar aqui, tanto, que passou mal, para a gramática, conjunção mesmo é só o que mostra a ideia de consequência. Professor, mas e esse tanto é o quê? É justamente, Letícia, o que você acabou de perguntar. Esse tanto é um advérbio de intensidade. Então, se você diz, ele ficou tão chateado que foi embora. Esse tão é o advérbio de intensidade. Então, Letícia, toda vez que você perceber de um lado o advérbio de intensidade, do outro lado acompanhado pelo quê, você marca consecutiva. Foi ou não foi? Posso seguir, Mamute? Show de bola, vamos adiante. Vamos lá com o titio. No passo a passo, vamos mais vagarosamente agora, porque já vimos o que era para ser apresentado. Vamos lutar pelo fim da violência contra a mulher. Outro sim, reiteramos o compromisso de combater a exploração de menores. Com o titio. Outro sim, quer dizer o quê, professor? Quem está acompanhando aí as aulas de redação já deve ter percebido ou visto em algum lugar esse outro sim. Esse outro sim quer dizer, além disso, você de casa sugere o que então? Além disso, dá a ideia de soma. Portanto, no outro sim, nós estamos diante de conjunção aditiva. No passo a passo, outro sim igual. Além disso, igual a conjunção aditiva. Foi ou não foi? Posso seguir? No passo a passo, com o titio. Os alunos leram os mesmos livros, conquanto fizessem trabalhos distintos. Preste atenção na dica do titio. Eu tenho aqui, os alunos leram os mesmos livros. Vou chamar isso aqui de fator positivo. Eles fizeram trabalhos distintos, então vou chamar isso aqui de negativo. Ou, se preferir, mesmos livros, vou chamar isso aqui de fator igual, trabalhos distintos, eu vou chamar isso aqui de diferente. Existe oposição de ideia entre a primeira e a segunda declaração. Sim ou não? Toda vez que você perceber essa oposição de ideia, o conectivo que aparece no meio marcando vai apresentar ou a classificação concessiva ou a classificação adversativa.
Ah, professor, mas é esquisito, eu nunca vi esse conquanto na minha vida. Não tem problema. Oposição de ideias, quais são as conjunções que assinalam oposição? Adversativa, na coordenada, ou concessiva, na subordinada? O que, que você vai fazer? Você vai tentar se lembrar do embora ou se lembrar do mais. Se você conseguir substituir a oposição por mais, você marca adversativa. Se você conseguir substituir a oposição por embora, você marca concessiva. Vem com o titio. Os alunos leram os mesmos livros, mas fizessem trabalhos distintos ou embora fizessem trabalhos distintos? Embora. Portanto, eu estou diante do conquanto como conjunção concessiva. Você acerta essa e passa para a próxima. Estamos juntos? Podemos? Com titio. Comigo. Carla comprou o material errado, pois não estava na aula. Opa! Nosso velho amigo aqui. O quê? O nosso amigo, pois, por quê, visto o quê, já quê, dado o quê? Apareceu, pois. Se antes do pois eu tiver uma ordem, uma suposição, o pois vai ser o quê? Explicativo. Mas se antes do pois eu estiver diante de um fato, eu esqueço o explicativo e eu marco o quê? Causal. Vem com o titio. Carla comprou o material errado. Isso é ordem, suposição ou fato? Se eu tenho fato na primeira, eu vou marcar causal aqui na segunda. Foi ou não foi? Posso seguir? Conte, tio. Carla deve comprar o material errado, pois não estava na... O quê? Eu pôs de novo aqui de graça. Carla deve comprar o material errado. Isto é uma ordem? Isso é um fato? Não, isso é uma suposição. Se eu tenho uma suposição na primeira, eu estou diante de uma explicativa na segunda. Galera de casa, foi ou não foi? Então nós temos, conquanto concessivo, um pois causal e um pois explicativo. Anote aí, tudo bonitinho. Tá rápido? Anota rapidinho, depois você pode ver e rever no YouTube, no nosso site, tá tudo à sua disposição. Já baixou o material? Tá acompanhando com a gente? Aguardo você, hein? Vem com o titio. Carla não estava na aula, comprou, pois, o material errado. Preste atenção, titio. Toda vez que o pois aparecer deslocado para o meio ou para a segunda oração, este pois terá valor de portanto. Logo, será uma conjunção conclusiva. Vem, titio. Carla não estava na aula. Comprou, pois, o material errado. A você de casa, eu pergunto, qual é a primeira oração? Carla não estava na aula. Não terminou aqui? Se terminou aqui, o pois tinha que estar aqui, ó. Este é o lugar da conjunção, seja qual for. Mas não está. Saiu daqui, foi para o meio da segunda, entre vírgula, vírgula, ou poderia ter ido para o final da segunda, vírgula, ponto. Desloquei o pois para o meio da segunda ou para o final da segunda. Na prova, esse pois esquisitíssimo será chamado de conjunção conclusiva. Foi ou não foi? Conclusiva. Posso seguir ou não? Estamos juntos? Ah, professor, mas é esquisito. Então, melhor ainda. Toda vez que foi esquisito, esse pois vai ser conclusivo. Essa porcaria. Ok ou não ok? Posso seguir? Então, venha com titio. Malgrado ela cantasse bem, não ganhou o primeiro lugar. Opa, peraí que eu estou sentindo uma pergunta vindo de casa pelo transporte do pensamento. Peraí, a produção toda correu para olhar para minha cara, pensando que eu estava tendo uma síncope ao vivo aqui. Foi complicado. Atenção, titi, olha lá. O povo fica dizendo que se o pois vier antes do verbo, vai ser explicativo. Se o pois estiver depois do verbo, ele vai ser conclusivo. Parou a palhaçada. Olha aqui, hein? Se o pois aparecer antes do verbo, ele tanto pode ser explicativo quanto causal. Não é isso? Como pode ser também conclusivo? Existem casos que ele se desloca, mas não chega a transpor o verbo. Não é isso? Se eu digo assim, olha, é esforçado.
ponto e vírgula. Sempre, pois, passa. Esse sempre, pois, passa, tem o pois deslocado entre vírgulas, que já é conclusivo, pelo contexto e pela forma que apresenta. Não está depois do verbo, já é conclusivo. Então, cuidado com esse negócio, vem antes explicativo, vem depois é conclusivo. Isso aí é maconha estragada que a titia comprou e fumou. Ok ou não ok? Então, vamos lá então. Não posso falar em maconha estragada, não é isso? Nosso amigo Mamute... Não dá, cara. Já eu escangalho aqui. Vamos lá, então, com o Titi. Malgrado ela cantasse bem, não ganhou o primeiro lugar. Olha só que interessante. Ela cantava bem é positivo. Ela não ganhou o primeiro lugar é negativo. De novo, se a conjunção está marcando oposição entre duas expressões, ou será explicativa, perdão, apaga, ou será adversativa, ou será concessiva. Você vai tentar substituir pelo embora ou pelo mais. Mas ela cantasse bem, não ganhou o primeiro lugar. Troquei. Embora ela cantasse bem, o que cabe é embora. Isso aqui, portanto, é conjunção o quê? Concessiva. Foi ou não foi? Posso seguir? Então, vamos lá com o titio. O aluno falava como seu professor. Presta atenção aqui, hein? Apareceu o como, conjunção comparativa. Eu estou diante de duas orações. Por quê? Porque o verbo da primeira estará subentendido na segunda. Quando eu digo que o aluno falava como seu professor, na verdade eu estou dizendo que o aluno falava como o professor falava. Sim ou não? Então atenção, Titi, porque isso aqui é bizu de prova. Toda vez que aparecer o como entre ações iguais, na prova você marca conjunção comparativa. Você marca conjunção comparativa. De novo, o aluno falava, ação 1, como o seu professor falava. É a mesma ação 1. Agora, presta atenção, já notou aqui ou não? Presta atenção naquilo que virá depois. Atenção, titio, seguindo aí. O aluno falava como o seu professor ensinou. Falar e ensinar são ações iguais ou diferentes? Se é diferente, não pode ser comparação. Na prova você marca o quê? Conformidade. Anota bonitinho até aí e titio já continua. Ah, o Rômulo já tá ligado nos sinais da produção, ele não fica perguntando, o que é isso, meu Deus, Jesus, não sei, ele não me chama, ele já tá ligado que essa é a hora do nosso intervalo de 2 minutinhos, aquele famigerado intervalo de 2 minutinhos pra você ir no banheiro, beber sua água e voltar pra nossa aulinha de português. Eu quero mandar um beijo rapidinho aqui, um beijo não, um abraço pro Davi Freire, que tá sempre aqui com a gente também, falando ótima aula, titio, e pro Gabriel Spínola. Grande abraço, pessoal. Daqui a 2 minutinhos a gente tá de volta. Bem-vindo ao ProENEM. Aquele curso que vai te aprovar no vestibular. Com a gente, você supera todos os obstáculos. Aliás, você estará preparado para qualquer questão. Você pode. Você é capaz. Isso tem que estar incorporado ao seu código genético. Dificuldades você vai encontrar no caminho. Você está pronto. Você? Acredite em você. Nós acreditamos. É mais que nossa meta. Essa é a nossa missão. Preparar você para qualquer questão. Fazer de você um vencedor.
vou te fazer uma proposta que você não pode recusar. Então eu estou convidando vocês aí do lado. Venha fazer parte da nossa liga. E descubra o herói que há em você. Viu? Aqui comigo no Pro Enem vai tirar onda. E aí, galera, você que já vem acompanhando as nossas videoaulas, a gente preparou um intensivo pro Enem e eu tô aqui para te apresentar 10 motivos para você estudar com a gente. Então olha aqui. Primeira coisa, são mais de 200 horas de videoaulas que são disponibilizadas para vocês seguindo um cronograma de estudos. A gente vai ter um material didático para download. Então, dessas videoaulas, a gente tem um material com um resumo, com tudo bonitinho para você baixar e ter na sua casa. Teremos também um caderno semanal de exercícios, onde você vai poder praticar todas essas aulas que você vem assistindo. A gente vai ter aulas ao vivo com a resolução desses exercícios. Então você vai praticar na sua casa e depois vai assistir a gente aqui resolvendo. Além de ter também aulas ao vivo sobre atualidades com o grande mestre Libório, o GPS humano. Vamos ter um ambiente individual de estudo, onde vai ter uma equipe especializada te acompanhando para dizer se você tem que estudar um pouquinho mais de física, um pouquinho mais de português. A gente vai ter uma galera aqui por trás te acompanhando e te dando essa vibe aí. Bom, vamos ter dois simulados no modelo Enem. Então a correção, ela vai seguir os padrões da prova. Além de ter uma plataforma com a correção de redações. E aí no dia lá, tu vai arrebentar. Na semana da reta final, a última semana que antecede a prova, a gente vai ter aulas ao vivo de revisão. Para a gente relembrar aqueles tópicos importantes, salientar aquelas informações que você não pode esquecer no dia. E o melhor, você vai poder acessar isso de qualquer smartphone, de qualquer computador. Aonde você quiser, você vai poder assistir as nossas aulas. E aí, vai ficar de bobeira? Vem logo, cara. Assina e vem com a gente. Embarque nessa aventura. Doutor? Ô, diretor, já tá comigo, diretor? Diretor, você já tá comigo? Pera aí, caraca, esqueci de ligar a câmera. Eu tô nesse nível agora. Eu tô nesse nível de craque. O craque está acabando comigo, senhoras e senhores! Como é que vocês estão? Estamos de volta depois desse famigerado intervalinho de 2 minutos que vocês já estão acostumados. Mas, Rômulo, diga para nós o que há a ser desvendado ainda no português. Titio, na área, para dar para você a melhor maneira de fazer da maneira mais rápida aquela questão mais difícil do Enem. Então, vem com o Titio. Nós estamos falando sobre o como, não é isso? Então, no passo a passo, se o como aparecer entre ações iguais, o aluno falava como o professor falava. Ação igual, falar e falava, você marca comparação. O aluno falava como o professor ensinou. Falar e ensinar são ações iguais ou diferentes? Conjunção o quê? Conformativa. Foi ou não foi? Posso seguir? Passemos aqui para baixo. Como você casou, procurei um novo amor. Como você casou, procurei um novo amor. Na verdade, esse como está deslocado para frente e na maioria das vezes que o como se desloca para frente, a banca acusa como causal. Você vai ter que ler a frase e perceber o sentido. Agora, Titio, tem um esqueminha, uma reflexão que vai fazer você vencer de maneira rápida e precisa. Vem comigo e olha para a oração de baixo. Ela correu tanto que ficou cansada. Primeira oração, ela correu tanto. Segunda oração, que ficou cansada. Voltei para cima. Como você casou, procurei um novo amor. Pergunto. Qual foi a causa de eu procurar um novo amor?
Vou colocar aqui. Você causa. Você casou. Qual foi a consequência de você causar? Ou de você casar? Vou colocar aqui. Consequência. Procurei um novo amor. Outra. Ela correu tanto que ficou cansada. Qual foi a causa de ela ficar cansada? Causa, correr tanto. Ela correu tanto que ficou cansada. Qual foi a consequência de correr tanto? Ficar cansada. Consequência. Candidato de casa, você consegue perceber que essas duas frases apresentam a mesma relação do plano do sentido? Causa mais consequência. Causa mais consequência. Sim ou não? O sentido é o mesmo, mas a organização do texto não será. E o que você vai fazer? Você vai parar tudo, vai fechar os olhos a tudo e vai fazer aquilo que eu já indiquei na aula do nosso site. Você só se preocupa com aquela que apresente a bendita da conjunção. Então, vem com o titio. Tem causa e tem consequência. Eu pergunto, tem conjunção aqui na consequência? Não. Tem conjunção aqui na causa? Sim. Então, na primeira frase, não interessa a consequência. Na prova, eu marco o quê? Causal. Passei para baixo. Tem causa e tem consequência. Tem conjunção aqui na causa? Não. Tem conjunção aqui na consequência? Sim. Então, aqui embaixo, o que não interessa é a causa. Na prova, eu marco consecutiva. Foi ou não foi? Recapitulando, as duas apresentam causa e consequência, uma com conectivo na causa. As duas apresentam causa e consequência, outra com conectivo na consequência. E é o conectivo que vai dizer para você a classificação que você marca na hora da prova. Foi? Estamos juntos? Então, vamos seguir aí. No passo a passo, fizestes todas as questões... Desarte já está liberado. Professor, o que é desarte? Eu explico. É a mesma coisa que destarte. Também não sabe gostei, o que é destarte. Gostei bem. Ajudou bastante. É. Não é isso? Acrescentou. Ora, desarte é a mesma coisa que destarte. Desarte é a mesma coisa que portanto. Trata-se, então, de uma conjunção... conclusiva, desarte, destarte, portanto. Foi ou não foi? Posso prosseguir? É bom aprender essas esquisitices todas aí. Carlos se alterou e se alterou, não obstante era inocente. Ele só se acalmou, ele só ficou tranquilo, logo que os policiais relaxaram com as perguntas. Você de casa, leia e reflita. Carlos se alterou e se alterou, não obstante era inocente. Ele só ficou tranquilo logo que os policiais relaxaram com a pergunta. Vou dar uma ajuda, hein? Primeiro conectivo, e. Segunda expressão conectiva, não obstante. Terceira, logo que. Eu tenho três marcas para serem classificadas. E aí, o que me dizem? Carlos se alterou e se alterou. Este aqui você marca em casa conjunção que? Aditiva. Foi ou não foi? Continuando. Não obstante que vale ali a porém, era inocente, relação de oposição. Vou marcar conjunção adversativa. Não é isso ou não? Ele só ficou tranquilo logo que os policiais relaxaram com a pergunta. Esse logo que equivale a quando? Cuidado! Por quê? O aluno fica aquela palhaçadice de aparecer o logo e a conjunção conclusiva. Ele quer decorar. Ele não quer pensar, ele não quer ler o maldito do texto. Parou a palhaçada. Olha só, presta atenção, Titi. O logo sozinho dá ideia de conclusão. O logo que equivale a assim que equivale a quando, será a conjunção o quê? Temporal. Foi ou não foi? Posso seguir?
Mamutezinho, alguma pergunta daí? Diga lá. Segura então, Rômulo. Nós temos aqui, Rômulo, a Eneida falando: muito bom esse professor, estou adorando as suas aulas de redação. Vale a pena conferir. Aí ela manda um OBS. A pena aqui tem crase? Abraços. No caso de vale a pena, temos acento indicador de crase, Romulinho? Vale a pena? É. Não, não tem não. Quer dizer que a pena vale. A pena é o sujeito. Ok, linda? Show de bola. E temos a Jéssica Alves também falando: uma boa noite, galera. A internet estava péssima, perdi o começo da aula, mas estou aqui agora. Show de bola. A Letícia Estelita falando que adora essas conjunções diferentes, que a redação dela fica com várias palavras difíceis. É muito bom mesmo. É isso aí. Só não escreve outro sim, pelo amor de Deus. Tem algumas que deixam o texto meio artificial, né? Eu gosto mais daquela conjunção que dá importância do que aquela que dá a ideia do texto ser atrasado e por aí vai. Agora, o importante é isso, é você trazer o conhecimento e aplicá-lo na sua vida, e não guardá-lo só para prova, para isso, para aquilo outro. É o que eu falo quando eu dou aula de conjunção e ensino lá, ou melhor, de redação, e explico lá um conectivo novo. Você tem que levar aquilo para a sua vida, cara. Você tem que levar aquilo para o seu uso. Eu falo lá na redação, tiro o e, coloco não só, mas também, o não só como também. Não é só para o texto, leva para a sua vida, você vai falar melhor, de maneira mais sofisticada. Venha com titio. Não coma de tudo, porquanto precisa ter um novo corpo para interpretar este papel. Mamute, não coma de tudo. Eu como de tudo sim. Um monstro treina como um e come como dois, Rômulo. Ah, é? Exatamente. Eu tô pulando a parte de treinar e tô só, né, de comer como dois por enquanto. Muito Mas bem. Daqui a pouco eu tô aí como monstro mesmo. Show isso aí. De bola. Você disse que como dois, eu e mais quem, mano? Deixa pra lá. Próximo. Não coma de tudo. Porquanto precisa ter um novo papel. Porquanto candidato equivale a porquê. Pois, se antes do pois houver uma ordem, uma suposição, esse pois vai ser o quê? Explicativo. Mas se for um fato, vai ser causal. Eu tenho aqui o não coma, esse porquanto vai ser conjunção explicativa. Foi ou não foi? Posso seguir ou não posso? Vamos lá? Titio, Ana não foi ao trabalho. Nem o marido. Parou tudo, olha pra cá, acendam-se luzes. Paulo tem mania de falar do nem, as pessoas querem falar do nem, tudo nem. O nem, não é isso? O nem na boca do povo virou pronome de tratamento, virou vocativo. O nem, você pode estar com problema, não é isso? O nem, tipo assim, gente, parou, olha só, presta atenção, titio, não deixa o titio nervoso. Eu tenho aqui o nem, que na verdade quer dizer e não. Então, entidade, se o nem quer dizer e não, regra 1, é conjunção aditiva. Opa, atenção, titio. Regra 2, você não pode, na hora da redação, colocar o e antes do nem. Ela não foi e nem eu. Enem é o Exame Nacional do Ensino Médio, tem nada a ver com essa baixaria. Então não tem esse negócio do Enem. Na nossa aula gravada, eu estava até dando um exemplo, que eu estava na fila do banco, não é isso? Tô eu na fila do banco, aí vem aquela senhora para conversar comigo. A gente cria filho para a vida, porque filho vai embora, nos abandona. Abri mão de tanta coisa, aí ela começou a falar, não viajei para a França e nem para a Itália, e não fui para no Amsterdã, e nem fui para não sei o quê, e eu cá comigo nem para a escola, meu Deus, esse monte de Enem no meu ouvido, eu já não tinha mais para onde correr, Enem. Olha aí, chuta que é de pano, garoto. Vamos lá então com o titio. Nem conjunção aditiva, não aceita anteposição do E, que é outra aditiva. Aditiva com aditiva não se batem. Vamos lá então com o titio. Ele se tornou uma nova pessoa desde que a conheceu. Desde que é uma daquelas conjunções polissêmicas, porque o mesmo desde que pode ser isso, pode ser aquilo outro, a banca adora conectivos polissêmicos. O que é isso? É a mesma forma, com diversos sentidos, dependendo do contexto. Então vem comigo.
Ele se tornou uma nova pessoa desde que a conheceu. Esse desde que equivale a desde quando. Na prova, você vai marcar conjunção temporal. Foi ou não foi? Desde que a conheceu, conjunção temporal. Posso prosseguir? Olha essa frase aqui, ó. Ele se tornará uma nova pessoa desde que a conheça. Eu tenho hipótese futura, então não pode ser tempo. Esse desde que equivale a caso, equivale a se. Trata-se, portanto, de uma conjunção que? Condicional. Trabalha no ramo da hipótese. Foi ou não foi? Posso seguir? Então, vamos lá com o Titi. Estão anotando isso em casa? Vamos lá. Chove muito. Por conseguinte, não vou à praia. Esse por conseguinte equivale a portanto. Se quiser fazer uma redação e concluir com a conjunção por conseguinte, você vai dar uma sofisticada no negócio. Então, por conseguinte é uma conjunção conclusiva. No passo a passo. Atenção, titio aqui, hein? Posto que estivesse doente, caminhou até o hospital. Posto que estivesse doente, caminhou até o hospital. Tem gente que pensa que posto que é porque. Parou a palhaçada. Posto que equivale a embora, ainda que. Então, na verdade, isso aqui é uma conjunção concessiva, marcadora de oposição. Foi ou não foi? Posso seguir? Então, vamos lá com o titio. No passo a passo. Comigo. O professor deu, não é isso? O professor deu toda a matéria. Olha aí, ai, vamos lá. O professor, aqui é o verbo ser feliz. Para essa. Ser feliz, com três letras. Olha aí, titio. É, produção, para de rir, produção, do agora. É a vida, comigo. É a vida. O professor deu toda a matéria e não corrigiu os exercícios. Cuidado, porque esse E aqui é uma conjunção aditiva que está sendo empregado com valor de oposição, com valor de adversativa. Ok ou não ok? Positivo com negativo. Continuando. Agir consoante o que me foi pedido. Quer dizer que eu agi segundo o que me foi pedido. Quer dizer que eu agi conforme o que me foi pedido. Aqui, titio. Aquela ação que acontece em acordo com uma outra ação ou de acordo com uma outra ação, nós chamamos de conjunção conformativa, aquela que há em cabeça. Portanto, a oração concorda com a outra e a conjunção que encabeça essa relação será a conjunção de conformidade, a conjunção conformativa. Mamutezinho, manda daí. Alguma dúvida da galera? Galera, tá show de bola, mano. Apenas elogios. Deixa eu até abrir aqui para te dizer quem está te elogiando, rapaz. Nós temos a Gabi Guzmão. Cara, Gabi Guzmão, a próxima aprovada para Federal de Minas Gerais, ela já falou aqui isso aqui outro dia. Ela tá todo dia aqui com a gente falando. Rômulo Bolivar é o cara. O Rômulo é sinistro. Fala aí, Rômulo. Vamos continuar? Vamos sim. Gabi, um beijo para você, linda. Persiga seus sonhos, acredite. Parabéns aí por sua atenção e a todos os alunos que se mantêm de maneira séria perseguindo o seu objetivo. Eu sempre gosto de abrir uma pausinha para falar um pouco, né? Não sei, a gente está com a hora estourada, mais ou menos, né? De falar um pouco da minha história e compartilhar com todos os alunos. Eu venho da minha vida de um histórico muito difícil de estudar em colégio público a vida toda, de não ter acesso aos melhores livros, às melhores escolas, ao melhor material, mas enfim... como eu acreditei em mim mesmo e acreditei no estudo e aproveitei todas as oportunidades que me eram dadas, hoje eu posso me considerar um vencedor na minha profissão e posso dizer que hoje eu trabalho com quem eu quero e trabalho fazendo o que eu quero.
E muita gente não tem esse privilégio. Então, para você que está me assistindo, ou pelo curso inteiro, ou só está podendo aproveitar essa oportunidade gratuita, seja o que for, faça do seu pequeno momento o melhor para a sua vida, porque acreditando em si, você consegue. Eu acredito em você. Você não? Olha lá, hein? Vamos lá, então. Voltando pro nosso quadro. Para de chorar. Não é para se emocionar eu tanto, falar, cara. Eu tô falando. A pessoa já tá lá se cuspindo toda. Olha lá, gente. Vamos lá, então. É muito difícil. Uai. Vamos lá, então. Titi, se você... Uai. Se você tem carro, ir a pé pra quê? Se você tem carro, ir a pé pra quê? Quer dizer... Já que você tem carro, cuidado. Toda vez que o se puder ser substituído pelo já que equivale ao porquê, esse se terá valor de causa. Então o se será a conjunção causal. Sabe aquele C do desafio, né? Ah, se você gosta de refrigerante, então toma esses 2 litros aqui. Quer dizer, já que você gosta do refrigerante, enfim, este C será a nossa conjunção causal. Vamos seguir? No passo a passo? Muito bem. Acontece o seguinte, a partir de agora, começam as nossas questões objetivas para você saber como é que isso vai, como é que tudo isso que nós vimos na teoria vai se materializar na prática. Titio vai resolver só a primeirinha com vocês e eu vou deixar esse material disponível porque eu quero isso já feito para a próxima aula. Ok ou não ok? Então, a nossa aula vai terminar já já. Mas em casa, você vai continuar fazendo todos esses exercícios. Deixa eu só lembrar uma coisinha aqui a vocês. Se eu digo assim, olha, ele saiu e comprou flores. No passo a passo. Primeira oração, ele saiu. Não tem conectivo. Esta primeira oração nós vamos chamar de oração coordenada assindética. Com titio. Oração porque tem verbo. Coordenada porque tem vizinha. Se ela estivesse sozinha, não poderia ser nem coordenada nem subordinada. Seria uma oração sozinha, uma frase de oração absoluta, uma frase verbal. Ela saiu, oração porque tem verbo, coordenada porque tem vizinha e assindética porque não foi com ela que ficou a bonita da conjunção. Já a segunda, com conectivo, nós vamos chamar de oração coordenada sindética aditiva. No passo a passo, oração porque tem o que, professor? Verbo. Coordenada porque tem o que, professor? Vizinha equivalente. Ela é sindética porque ela tem o que, professor? Ela tem a conjunção. Em grego, a palavra sindetos quer dizer conjunção. Quer dizer, a pessoa não entende nem o português, quer botar o grego, né? Para parecer a palhaçadice. Olha aí. Então, sindetos no grego quer dizer conjunção. E ela é aditiva porque este E materializa uma ideia de concordância, uma adição, uma continuidade entre a primeira e a segunda oração expressa no enunciado. Então, vem com o Titi. Com o Titi. Por definição, oração coordenada que seja desprovida de conectivo é denominada assindética. Isso aqui é a questão do concurso, não é a questão do titio. Observando os períodos seguintes, não foi, foi. Nota-se que existe coordenação assindética em qual delas? Vem comigo. Não caía um galho. Não balançava uma folha. Então eu tenho 2 orações, nenhuma das duas apresenta um conectivo. Então eu tenho assindética e assindética. O filho chegou, a filha saiu, mas a mãe nem notou. Eu tenho assindética e oração coordenada assindética. Você de casa diz que ela é a adversativa. Passei para baixo. O fiscal
deu o sinal, os candidatos entregaram a prova. Acabara o exame. Comigo. Onde é que eu tenho as sindéticas? Ou a sindética? Só na primeira? Só na segunda? Só na terceira? Na primeira, na segunda e na terceira? Ou em nenhum deles? O que você marca aí de casa? Pensando, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. E aí? Resposta certa é D, do verbo ser feliz. Olha aí. Professor, por que que é a letra D? Todas elas apresentam a sindética, se eu estou vendo uma adversativa aqui. De fato, você tem uma sindética adversativa aqui, mas você tem a sindética antes dela. Ela não quer aquela que apresente só a sindética, ela quer aquela que apresente alguma sindética. Então eu tenho a sindética aqui, oração coordenada sindética, eu também tenho a sindética aqui, oração coordenada sindética, e eu também tenho a sindética embaixo, oração coordenada sindética. Então, na verdade, eu tenho a sindética nas três opções. Foi ou não foi? Resposta certa, letra D. Posso seguir? Queridos, vou passar para o Mamutezinho agora e eu fico por aqui. Um grande abraço para você. Aguardo você na próxima com esse material resolvido. Vamos lá, hein? Estamos juntos? Grande Ron, lindo. Muito obrigado pela aula de hoje. Muito obrigado por todos vocês que participaram. Muito obrigado. Muito obrigado por todos os abraços, todos os beijos, todas essas demonstrações de alegria, não era isso que eu queria falar. Eu queria falar de amor. Isso. Todas essas demonstrações de amor que vocês têm aí com o Romulo. Muito, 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 muito obrigado a todos. Espero vocês amanhã, que amanhã tem mais aulinha, obviamente. É, a Thailine Moraes. É, rapaz, peraí, que tem uma boa aqui. O Tom apontou pra mim. A Thailine Moraes deixou aqui uma declaração pro Rômulo. Falou, professor, eu adoro suas aulas e o seu carisma. Eu não estou perdendo nenhuma aula do senhor. Isso é só o começo de muitas conquistas suas. Manda um abraço pra mim. Uma boa. Qual o nome dela? Qual o nome dela? Thailine. Thailine, linda, um beijo do Titinho pra você, ok, linda? Um dia vou trazê-la pra assistir a aula de Titinho ao vivo. Aí sim, aí sim. Titi, essa energia boa, mas é só energia, hein? Olha lá, hein? Tá no cutuque, garoto. Pessoal, muito obrigado, uma boa noite pra vocês, eu espero vocês aqui amanhã, essa mesma bate-hora, mesmo bate-canal, 7:30 da noite, aqui no ProENEM. Beijo nas crianças e até amanhã.